Brasil, que decepção, hein? Mas hoje a gente vai falar para você de como aprontar o seu trinca-ferro. Então, se você tá aí, cola comigo, vem para cá, vamos pro vídeo. Sempre é a mesma pergunta feita por diversas pessoas. Eu vou explicar aqui para você nesse vídeo um passo a passo que é muito importante, que não pode faltar quando você pegar um trinca-ferro. A primeira coisa que você tem que entender é que você tem que ter uma compreensão enorme. Não adianta você querer sair mudando tudo sem antes você ver o que tem que ser mudado. Às vezes o passarinho vem de uma casa para a casa da gente e ele não vem com uma boa ração. Ele não vem com uma ração de qualidade. Aí a gente tem que pegar essa ração e tem que trocar por uma melhor. Já acontece de pessoas deixar a ração e ainda comprar a mesma ração, porque no caso ele estava comendo essa. É necessário que também a gente possa fazer a troca da gaiola, porque talvez ele está numa gaiola inferior e agora ele vai para uma gaiola melhor, uma gaiola com 5 poleiros. Quando você pega um trinca-ferro mansarrão, não tem santo que ajude. Ele vai bagunçar, ele vai se quebrar, ele vai se machucar, ele vai jogar comida fora e não vai comer fruta de jeito nenhum logo nos primeiros dias. Tudo isso é comportamento natural, mas vai às técnicas. Tem que ter técnica. Por quê? Se não tiver técnica, você não consegue vencer isso e não consegue romper isso. Dificilmente um trinca-ferro vai se preparar ou ele vai ficar mais fogoso com você sem saber dessas instruções. Então, como é que a gente faz para preparar um trinca-ferro? Primeiro de tudo, chegou na minha casa, vou mudar tudo para melhor. Ah, eu não tenho uma boa gaiola, então vou deixar ele na gaiola que ele está, mas a ração eu vou dar a melhor. O bebedouro eu vou tirar, pode estar novo, mas eu vou botar um outro, um melhor. Talvez o lugar onde ele dormia era dentro do banheiro, dentro da garagem. Tudo isso conta muito, porque agora na sua casa ele tem que dormir no melhor lugar, na melhor posição, de frente para o nascer do sol, para o relógio biológico desse pássaro funcionar perfeitamente. Aí você vai vendo que o trinca-ferro ele vai abrindo nota, começa sempre baixinho, depois ele vai aumentando o canto aos poucos. Depois ele vai cantando só de madrugada, depois só de noite. Depois ele vai se regularizando a ponto de começar a cantar o dia inteiro. Isso leva um tempo. Não é de uma hora para outra. Vai ter outros que vão chegar na sua casa, vão começar a cantar e de repente eles vão se frustrar por medo do outro que você tem. Porque, tipo assim, ele percebe que o lugar onde ele está não é o melhor lugar ou que o lugar que ele está não é mais o mesmo. Acontece, pode acontecer um monte de coisas com trinca-ferro, mas cabe eu e você entender isso. Sei que meu trinca-ferro é mansarrão, vou cobrir as laterais da gaiola, vou colocar ele de frente com a porta de entrada da minha casa. Vou adicionar mais poleiro, vou colocar para ele pelo menos duas frutas todo dia, pedaços bem pequenos. Vou servir para ele uma boa ração, vou dar para ele uma boa água, vou fazer para ele tudo que for ao meu alcance. Você prepara um trinca-ferro devagar. Ele vai se acostumando com você, vai se acostumando com os passeios, vai se acostumando com o lugar que você vai levando ele. E quando você pensar, ele já abriu o canto. Abrir o canto não quer dizer que ele está pronto para cantar para outro. Abrir o canto não quer dizer que ele está pronto para competições. Abrir o canto não quer dizer que eles estão prontos para cantar de cara. Abrir o canto quer dizer que você já conseguiu grande vitória, já saiu na frente. Mas agora precisa de amadurecer esse canto. Porque você lembra, ele começou baixinho, agora ele já aumentou o canto, já virou bitola, e isso acontece todos os dias. Por quê? Porque as pessoas elas não têm, elas não possuem essa informação. Então você que está do outro lado aí, presta bem atenção no que você está fazendo com o seu trinca-ferro, porque às vezes o que você está fazendo pode estar multiplicando erros e atrasos no manejo, na criação que você tem. Eu sou JH Pássaro de Fibras Origens, o futuro chegou, paciência a tudo. Valeu, galera!